Bom dia, crianças! Sejam bem-vindos a mais uma aula nossa de ciências. Vocês se lembram que na semana passada nós estudamos os animais invertebrados? Esses animais não têm a coluna vertebral, eles têm outra estrutura. E hoje, durante essa semana e na próxima, nós vamos estudar um pouquinho sobre animais vertebrados, que já é o contrário dos invertebrados. Hoje é dia 17/6/2021, quinta-feira. Para nossa aula de hoje, vocês vão pegar o livro de ciências e vão abrir na página 32 e nós vamos ver esse conteúdo, estudar, ler o texto juntos e vamos fazer as atividades que vão terminar na página 37, tá certo? Vamos lá. Animais vertebrados. Para começar, observem este esqueleto aí. Vocês estão vendo? Que tem uma coluna vertebral? Agora nós podemos começar a ler. O corpo da maioria dos vertebrados é formado por cabeça, tronco e membros locomotores, né? Alguns desses animais também têm cauda. Nesse esquema aí é um esqueleto de um gato. Olha só que interessante como eles são. Os animais vertebrados têm esqueleto na parte interna do corpo e coluna vertebral. Podem ser classificados em 5 grupos. Agora nós vamos ver os grupos dos animais vertebrados. É o grupo dos peixes, anfíbios, répteis, aves e mamíferos. Portanto, esses grupos aí todos fazem parte dos animais vertebrados. Vamos ver um pouquinho sobre os peixes. Os peixes são animais aquáticos. O tubarão, as raias e o cavalo marinho são exemplos de peixes que vivem no mar. O pirarucu, o bagre e a piranha são alguns dos peixes que vivem em rios e lagos. Os peixes têm nadadeiras que ajudam na natação. A maioria dos peixes tem o corpo coberto por escamas, mas alguns têm o corpo coberto por uma espécie de pele, que nós chamamos de couro, não é? Assim que nós falamos, peixe de couro. Agora vamos ver os anfíbios. O que é anfíbio? Os anfíbios podem viver na água doce ou em ambientes terrestres úmidos, tá certo? Eles precisam de lugares ou que tem água mesmo, ou muito úmido, tipo lama, esse tipo de coisa. Sapos, rãs, pererecas e cecílias são exemplos de anfíbios. Anfíbios têm a pele fina, muito fininha e bastante úmida, e a maioria tem pernas quando adultos. Quando são jovens, vivem na água e nadam, mas quando são adultos, criam perninhas, maioria, né? Eles podem nadar, saltar, rastejar ou até mesmo subir em árvores. Olha exemplos de anfíbios aí: sapos. Essa cecília, que é uma espécie de uma cobrinha super bonitinha aí, são exemplos de anfíbios. Já os répteis podem viver na água ou em ambientes terrestres. Geralmente têm o corpo coberto de escamas e a pele grossa e seca. Tem diferença de um réptil para um anfíbio. Veja só, o anfíbio tem a pele fininha, né, e muito úmida. O réptil já tem a pele grossa, muito grossa e seca. Alguns rastejam como as serpentes, outros caminham rente ao chão, como os lagartos, e outros nadam, como a tartaruga marinha. Esses já são exemplos de répteis. As aves têm o corpo coberto de penas, além de ter pernas e asas. São animais terrestres e a maioria pode voar. O sabiá, o jaburu e a coruja são aves que voam. Já o avestruz, a ema e os pinguins não voam, tá certo? Os mamíferos têm o corpo coberto de pelos. Por que chamamos mamíferos? Mamíferos, vamos olhar.
Os filhotes se alimentam do leite produzido pela fêmea, portanto, o animal mamífero, ele mama. Em geral, eles têm pernas e caminham, como os cachorros, os macacos e os elefantes. Mas há aqueles mamíferos também que nadam, como as baleias e os que voam, como os morcegos. Então, aqui temos um pequeno detalhe. As baleias não são peixes, tá certo? São animais mamíferos. A baleia, quando nasce, mama na baleia mamãe. E o morcego não é uma ave, como todo mundo pensa, é um animalzinho pequenininho mamífero que voa. O morceguinho, filhote, também mama. Muito interessante, né? Vamos para a próxima página. Aqui está escrito assim: o ser humano é um animal vertebrado. Na verdade, o ser humano não é um animal, né? Nós sabemos disso. É um ser vivo que recebeu o nome de ser humano, tá? Animais são animais, pessoas são seres vivos também, mas são seres humanos. Vocês vão ler esse texto sem a minha ajuda, tá certo? Vocês vão ler todo em casa e vão ler também essa outra parte que eu estou lendo com vocês. Porque se ficar alguma dúvida, vocês podem pensar, refletir sobre aquilo que vocês estão lendo. Olha só, ossos e articulações, vocês também vão ler. Esse é um esqueleto de uma pessoa, né? Um humano. Vocês estão vendo a coluna e vertebral, né? Bem no meio do esqueleto, articulações, cartilagem. Então, tudo isso faz parte desse textinho. Agora vamos às nossas atividades. Número 1. Sabendo algumas características dos animais, é possível classificá-los. Utilizando o esquema abaixo como guia, classifique os animais abaixo. Vocês vão classificar de acordo com o que vocês já conheceram sobre esses animais, tá certo? Aí tem um lambari, um bufo, um teiu, um pardal e um cachorro. Então, a gente vai ler aqui, ó, essa parte verde para vocês compreenderem e cada espaço que tem aí, vocês vão escrever o nome desse animal. O corpo é coberto por escamas, pelos ou pernas. Aí tem a parte não e tem a parte de sim. Nome do animal e classificação. Sim, tem o corpo coberto de escamas. Também tem a parte do sim e do não. Vive no ambiente aquático. Não e sim. Nome do animal, classificação. E dessa forma vocês vão fazendo. Tá percebendo que a setinha fica indicando o nome do animal, aonde, o local que vocês vão escrever direitinho, tá certo? Olha só, a cobertura do corpo é de penas, pelos. Aí também continua nome do animal e classificação. Entenderam? Agora vamos para o número 2. Existem muitos animais com os quais convivemos. Escreva o nome de um animal que você já viu em casa ou em lugares que visitou, de acordo com a classificação. Olha só, peixes, anfíbios, répteis, aves e mamíferos. De acordo com essa classificação, vocês vão colocar o nome do animal. Número 3. Leia o quadro com as características dos vertebrados e observe as imagens. Escreva os números correspondentes às características de cada animal e o nome do grupo de vertebrados ao qual cada um pertence. Olha só. Tem o quadro aí, número 1, pelos, 2, penas, asas, escamas, pele sem pelos, escamas ou penas, pernas e nadadeiras. E vocês vão observar o teiu e o arambé azul, que é esse passarinho aí lindo. Também temos a anta, o aruanã e o arrantijolo, que vocês também vão continuar observando. E é isso, chegamos ao fim da nossa aula e juntamente com atividades, de ciências de hoje. Até mais, crianças!